Saudações, Sensei Marcel, Sensei Jiu-Jitsu Dojo. Conforme eu tinha falado na postagem anterior, hoje a gente começa uma sériezinha mostrando técnicas que todo mundo sabe, mas com detalhes que nem todo mundo sabe. A primeira técnica que nós vamos trabalhar hoje é uma chave de ombro, que é muito utilizada para condução. Ela é utilizada também quando nós fazemos defesa desarmes de saque lateral e algumas defesas mais tradicionais contra golpes com faca. É fim que se compõe basicamente disso aqui. Quando você faz o domínio aqui, você puxa o domínio aqui. Tá? Então, essa técnica, ela pode ser feita, por exemplo, ela pode fazer um saque de arma, eu vou a mão aqui para fazer um saque de arma, eu entro aqui e faço o domínio da chave. Ou, por exemplo, ele vai tentar fazer uma facada embaixo, eu faço o truque aqui, faço o domínio em chave. Ou simplesmente eu posso chegar, buscar, fazer uma chave para domínio dupla ou para condução até o solo e posterior ao algemamento. Essa técnica, ela tem basicamente dois segredos. A gente vai ver muita gente ensinando ela dessa maneira. Quando você entra ela aqui, levando a mão no ombro, quando você leva essa mão no ombro aqui, você está jogando a força da sua chave contra toda a força da coluna dele. Dificilmente você vai conseguir segurar, ele vai forçar para cima, vai trazer. E se ele pega na mão dele, quem está na chave é ele. Tá? Então, isso aqui inclusive é ensinado como um detalhe importante, levar a mão no ombro. Se você leva a mão no ombro, você perde o sistema de chave de braço. A posição que você entra nessa chave é: abriu, tá? Fiz o bloqueio, abriu o cotovelo e a mão vai no tríceps, tá? Aqui a chave está pronta. Se você fizer essa chave aqui, você corre o risco de baixar aqui o camarada girar e até sair pela força. Então, como se trata de uma chave para defesa pessoal e condução, quando você faz esse movimento de chave, domina e traz para o ombro, você utiliza a técnica de verbalização e fala: vamos para o chão. Nessa posição aqui, ele está completamente dominado. Se você quiser se manter aqui, você se mantém. Se quiser pedir a outra mão para fazer um algemamento também, ela está na posição. Tá? Levantou. Então, basicamente, né, o detalhe seria: busquei, puxei, essa mão aqui não, porque ele levanta, tá? Essa mão aqui correto, mas não permanece em pé, porque ele pode girar. É, domínio, busquei, levei, se necessário, verbalizando. Essa é a nossa primeira técnica da série sobre detalhes técnicos. Espero que vocês tenham gostado. Então...